Beleza, vamos lá. Aula de simulação de LET e flip-flop. Então, vamos começar com o LET. Deixa eu criar aqui um novo projeto. Projetos. Circuitos. Criar circuito. Certo, está transmitindo aí na tela. O que é que precisa? Começar aqui com todos os componentes e vamos procurar a Prontoboard. Prontoboard para energizar o circuito. Fonte de alimentação, mais 5 IGND. Vamos precisar de 2 botões táteis. Cadê? Vamos subir aqui. Esse botãozinho aqui. Esse outro botãozinho. Preciso de energia na esquerda. E precisamos de resistores aqui na direita. Aqui e aqui. Um zoom aí para todo mundo acompanhar. Mil, 1.200, 1.500. Novidades até aqui? Escolha 1.000, 1.200, 1.500. Eita. Diga aí, Maria, tá ajudando o coleguinha? Não, nem dupla não. Vem cá, amiguinho. Muda aqui de lugar. Não, aí, se ele não copia, não posso fazer nada. Não é trabalho em grupo. Venha pra cá. Passa aqui pra frente pra ele não se atrapalhar. Também. Troca de lugar aí. Pra ele se concentrar bem muito aí. Quem mais? Foi. Vamos procurar 7402. Porta NOR. É o segundo aqui, ó. NOR. Eu preciso do 14 com energia e o 7 no GND. Vamos ver aqui a cola que eu deixei no slide. Vai voltar aqui no slide. E botei aqui, ó, o reset. Será o pino 2. Então, se eu chamar esse botão aqui de reset, cadê, ó? Vamos ver se vai dar certo aqui, peraí. Reset. E aqui o 7. O 7 no pino 2, tá aqui. Vamos colocar uma cor para ficar melhor de observar. O reset é no 6. Vamos voltar aqui na cola. Entre o 3 e o 4, eu fecho um jumper. Entre o 3 e o 4. 1, 2, 3. Aqui, ó. Um jumper aqui inclinado. E precisa de outro entre o 5 e o 1. O 5 está aqui. E o 1. Minhas saídas. Vamos olhar de novo aqui na cola. É o 1 e o 4. Então, o 1 é o Q. Então, tem que puxar um fio daqui. Aqui vai ficar chato de ver. Espera aí. Vou sair inclinado aqui. E ligar para cá. Deixa eu ver se tem outra cor aqui diferente. Roxo. E um LED. O LED, eu vou
fazer essa mudada de posição aqui do pinozinho anodo e um resistor de 330 ohms. Aqui, ó. Fiz o Q. Então, faz uma colinha aqui. Esse é o Q. E vamos fazer o segundo LED. Saída no 5. O 5 é aqui, ó. Entrada não. Cadê a saída? Saída é no 4. Cuidado que a posição muda aí dos componentes. Cadê? 330. Outro resistor, mais para cá. Outro LED. Rebate e bota aqui e chama de Q barrado, Q linha. Q linha. Certo? E aqui a simulação 00. Não acontece nada. 7. Opa. A posição do LED, ó, tá aqui. Agora já estão acendendo por algum motivo. Deixa eu ver o que é que tá. Aqui é 00. O 7 correspondeu. Reset. Espera aí que tá travando. Aguarde, sair da página. Eita. Então, vamos tentar de novo. Iniciar a simulação. Então, os dois acendendo bem levemente, mas quando eu aperto o 7, mantém, ó, o brilho aumentou. Você aperta o reset, apaga o Q e liga o Q barrado. 00 é não fazer nada, liga no 7, desliga no reset. Então, essa aí é a primeira parte da prática.